Muita gente, foram 53 motoristas surpreendidos sob efeito de álcool. Cada um com a sua desculpa, porque sabe que é lei, a tolerância é zero, que não se deve beber e dirigir. Mas seja festa, seja de casa, cada um dá a sua desculpa de transgredir a lei. Foi feita uma operação lá em Anápolis, nesse final de semana, o nome da operação, Operação Direção Consciente. E é bem interessante, de vez em quando, realmente fazer essas batidas para surpreender essas pessoas, para que elas pensem antes de sair com o carro, tendo tomado um golinho, uma latinha, duas, três, sabe lá quantas. Então, 53 motoristas foram flagrados sob efeito de álcool, mas desse número, 10 estavam com a tolerância acima, né, da questão criminal, da tolerância criminal. E esses 10 foram presos em flagrante. Uma operação, então, realizada pela DICT, a Delegacia, né, de Trânsito de Anápolis, e que ela sempre frisa o seguinte, em relação aos acidentes que acontecem, 30% correspondem ao uso do álcool e direção, à embriaguez ao volante. E isso também resulta em pessoas hospitalizadas, a gente está num momento de pandemia, isso ocupa leitos, enfim, mata, né? A gente tem que lembrar que o álcool mata no trânsito, mas o que mata não é o álcool, é a irresponsabilidade de quem bebe e dirige.